Você ouve agora mais um pouco da história do veículo de comunicação mais próximo do ouvinte, com depoimento de um grande profissional do rádio. Em especial, Dia do Rádio Rede Blitz. Pô, só dá parabéns, eu tô desde o primeiro dia, fiz cagada no primeiro dia, mas depois eu conto. Eu não sei disso, eu pulei pro lugar errado. Você não tem gravado? Então não vou contar. Então deixa pra lá. Ah, vamos continuar, meu. Mandando bala, porque todo mundo falou que eu ia falar e eu já não sei mais o que falar. Daqui a pouco, mais um depoimento de um grande profissional do rádio. Apoio, Nacitec, Reengenharia Educacional, a Unipedag, bemcasadinho.com.br, N Delícias e Crosshost, stream digital para rádio e TV. Rede Blitz e você, especial Dia do Rádio.